todos que comparecem, principalmente das Minas Gerais, mas também do Estado do Espírito Santo e da Bahia. Muito obrigado ao nosso querido amigo Chau, da Multi, cidade de Mucuri, Bahia. Muito obrigado, Mucuri, também presente no nosso evento. Tivemos as lutas preliminares, a vitória do nosso querido João Vitor. Tivemos também a participação nossa do grande lutador da nossa cidade, nosso querido Arnaldo, pelo vídeo, o filho Vitória, mas é sua filha no campeão. Vitória de Verdade. É isso, senhoras e senhores, representando a equipe Camargara, Pedro Alonso. No corte vermelho, senhoras e senhores, vamos receber, representando a FIT, Daniel Vitor. Daniel, por falta de equipamento de segurança, já entra no octógono perdendo o ponto. Bem, senhoras e senhores, vamos a um combate no corner azul, representando a equipe Camargara. Com vocês, Pedro no corner vermelho, representando a FIT, senhoras e senhores, Daniel Vitor!
Hilary Kell, Débora Santos, terceiro round. Vamos para o anúncio oficial. Senhoras e senhores, representando a equipe Kawahara, o vencedor por decisão unânime. Senhoras e senhores, o
outro.